I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent. Fries, and then you put the cinnamon on top. Oh, wow. Nice. I never know when I'm huge. Camera. You're on. Teve dois momentos muito especiais esse ano, assim, que eu lembro de ter ficado muito feliz, né? O primeiro foi quando a gente entrou nessa casa, porque, assim, tipo... Eu lembro de ter uma sensação assim, não tá acontecendo. Sabe quando é uma coisa tão boa, você fala assim, não é possível que tá acontecendo. Eu até achei que ia ser o dia que a gente assinou, né, a papelada de compra da casa, mas eu fiquei imaginando assim na minha cabeça, nossa, o dia que a gente assinar, se a gente assinar, a gente vai celebrar, não sei o quê e tal, mas a Dolce tava internada. E a gente tava assinando o papel, pingando lágrimas, chorando, né, com o que tava acontecendo com ela. Mas o dia que a gente entrou aqui, gente, foi um negócio assim... Eu consigo sentir a sensação de quando eu entrei, assim, eu, tipo assim, não tô acreditando que isso tá acontecendo, sabe? E hoje eu tô sentindo essa mesma alegria porque a igreja glorifica. Eu nem acredito que eu vou falar isso. Estamos oficialmente começando o Diário da Obra. Oh, aleluia! Não sei se vocês vão curtir esse Diário da Obra, né? Mesmo porque eu tô longe, talvez as referências... sejam diferentes, né? Embora eu acho que dá pra inspirar, não sei, enfim, gente. Mas eu tô, assim, óbvio que geralmente eu faço vídeo pra vocês assistirem, mas esse diário eu tô fazendo meio que pra mim também, sabe? Pra registrar esse momento tão importante, tão especial na minha vida, na minha família. Eu nem sei, eu não sabia que eu ia ficar tão empolgada quanto eu estou pra obra, né? Eu até coloquei lá no Instagram. Inclusive, se você não me segue, me siga, tanto no meu, Renata Mais, né? Como o da Casa Mais Home, que o Instagram lindo, gente. O meu é todo bagunçado, mas o Instagram da Casa tá a coisa mais linda. Mas enfim, eu tava conversando com vocês lá no Instagram e, pra ser sincera, eu nem sabia que eu ia estar nessa empolgação, me sentindo tão feliz quanto eu estou me sentindo nessa poeira, nessa quebradeira toda. Mas primeiro que foi um perrengue pra achar mão de obra aqui. Quem me acompanha lá no Instagram viu que, assim... Deixa eu subir aqui, eu acho que fica melhor pra vocês me verem. Primeiro que foi um perrengue achar mão de obra nessa Austrália. Quem me acompanhou lá no Insta viu o choro, o ranger de dente, né? Pra encontrar alguém bom, decente, honesto, né? Porque... gente desonesta tem tudo quanto é canto do mundo. Quase 2 meses e pouquinho aí só tentando achar mão de obra, né? A gente até ia pegar um empreiteiro, mas o cara também tava, tipo assim, tava atravessando a faca assim no coração, sabe? Então nós mesmos seremos os gerenciadores da obra, né? A gente vai gerenciar quem entra, quando sai. A gente tá com um carpinteiro agora, sai o carpinteiro, entra... pessoal do piso, sai o piso, entra o pessoal da madeira, sai a madeira, volta o carpinteiro, coloca os panelings, né, nas paredes, depois vem o pintor, então assim, tem a cozinha também logo após o piso, então a gente tá gerenciando toda essa loucura. Foi, olha, uma novela encontrar toda essa mão de obra, mas, nossa, gente, eu tô assim... não sei se vocês conseguem ver, eu tô muito feliz, porque é assim, parece que agora a gente tá colocando a nossa cara na casa, sabe? A gente tá colocando, sei lá, vida na casa, né? A nossa personalidade, o nosso gosto. E a gente entrou aqui e a gente vê os gostos do antigo proprietário, né? Mas deixar a cara com a nossa identidade, meu Deus, é muito especial, assim. Eu tô muito feliz de ter essa casa e ter a possibilidade de colocar a minha cara, a minha personalidade dentro da casa é bênção demais, gente. E até nisso Deus vem operando, sabe? Porque, olha só, pra vocês terem uma noção, como até aqui, não é só no Brasil que a gente tem esses perrengues, não. Até aqui a gente tem que pesquisar. O carpinteiro que tá trabalhando com a gente é uma pessoa incrível, assim. Tipo, um cara... muito, muito gente boa, inclusive ele mostrou vários trabalhos dele, ele construiu a casa dele praticamente sozinho, né, é toda a parte de boiserie, de paneling, né, que eles falam aqui. Cara, é muito, muito, muito bom, e por alguma razão ele foi com a nossa cara, né, alguma razão que tem nome, meu pai no caso, né, e o pai do céu, né, no caso. A gente teve outras pessoas que vieram aqui fazer o orçamento, e gente, chegaram a orçar essas portas que já estão cortadas, eu tô olhando aqui pra elas, coisa mais linda, a gente tá assim... parece casa de gigante, vocês já vão ver. Mas hoje foi o primeiro dia deles, eles acabaram de sair daqui, os caras são rápidos, assim, eles chegaram 7 horas da manhã, são 2 e pouquinho da tarde, e eles já foram embora, porque amanhã vem mais gente pra fazer a outra parte do serviço, né? Mas o que eu tava falando mesmo? Que veio um cara orçar, né? E só essa parte aqui da porta, da carpintaria e do meu closet, o cara tinha orçado em 73 mil dólares, gente. 73 mil dólares só pra colocar a porta aqui, no hall da frente.
aqui do lado e fazer o meu closet, né? E esse cara orçou tudo por 12 mil, gente. Eu acho que o pessoal nem fala muito assim quando faz diário de reforma. Mas enfim, acho que algumas coisas não tem muito a ver. Enfim, é pra contar a bênção por completo mesmo, gente. Faz muita diferença. Teve um outro que veio e orçou o chão por 51 mil, só pra colocar o chão na parte de cima, nem na parte de baixo. E veio outro, orçou 25 e a gente conseguiu um por 15. Oh, aleluia. Mas ó, chorando, botando a Paulina que existe dentro de mim, pedindo desconto e orando muito, né, pra Deus enviar pessoas responsáveis e honestas, né, gente? Porque tinha gente enfiando a faca assim, ó, com gosto, sabe? E aí você pensa, né, o trabalho de 15 deve ser horrível, né, pra tá cobrando esse preço, mas é impressionante. Óbvio que a gente teve que ver o trabalho da pessoa, né, por que que um cobra 51, por que que o outro cobra 15? Mas, gente, é impressionante, as pessoas cobram o que elas quiserem. Na verdade, elas olham pra tua cara, olham pra tua casa e falam, 100 mil. $200 mil. Porque olha só, esse que cobrou 15 mil, a gente mandou a planta da casa e a metragem. Foi o único que não veio aqui. Os outros vieram aqui, depois foram embora, depois mandaram o orçamento. Esse não veio aqui. Não olhou para esta que tá aqui atrás. Não viu a casa, né? E mandou um preço justo, né? Então, por aí você já vê, né? Você já fica esperto. Hoje eu falo assim, ó, fica em paz, não precisa vir não. Só lhe manda a metragem, tá? Manda o orçamento, tá tudo certo. Só vem no dia de trabalhar. Hoje a gente vai aprendendo, né? E eu escola que é essa coisa chamada vida. Porque eu que era virgem de obra, tô pegando a malícia do negócio. E aqui é reforma, tipo, vida real. A gente paga mesmo, no caso, assim, tudo. Então é bom pra gente compartilhar, assim, real life, né, no caso. Bom, mas enfim, eu vou mostrar pra vocês. Gente, são 2 horas da tarde. Eles começaram 7 e já terminaram. Tipo, eles adiantaram muito. Num dia só eles adiantaram várias coisas já. E eu não sei quem tinha me falado isso. Falou assim, Renata, tá demorando pra começar, mas quando começar eles são muito rápidos. E de fato, assim, só hoje eles já fizeram muitas coisas. Então eu acho que eu gravei, lembra que eu falei pra vocês que eu tinha feito um tour antes de entrar aqui? Então eu acho que eu tenho imagens lá de cima, né, do layout do meu quarto, tudo vazio. Se eu tiver, eu vou colocar o antes aqui pra vocês verem. E vou mostrar como tá agora e vou mostrar também o projeto da designer, que está a coisa mais linda, gente. Algumas coisas vão mudar, eu vou explicar pra vocês, mas enfim, vou mostrar tudo, vamos lá. Aqui é o hall, gente, olha só como tá bem maior. A minha porta ficou minúscula agora, perto dessas portas gigantes aqui. A gente vai trocar essa porta da frente também, mas como lá fora é brick, né? Esqueci como fala, sei lá. É um pouco mais difícil de quebrar, né? Aqui é basicamente simples, estão vendo? E, gente, tá muito grande essa porta. Tinha gente me perguntando lá no Instagram, Renata, as casas são baixas aí? Olha, esse meu pé direito tem 6 metros, né? De cima até aqui. E aqui embaixo tem 3 metros, lá em cima, 3... Acho que é isso. 3 metros do chão ao teto lá em cima, 6 metros de pé direito. Gente, eu sou terrível pra essas coisas, mas, assim, eu perguntei pra ele. Ele falou, não, são 3 metros do chão até o teto e 6 metros de pé direito. Não são muito pequenas, não, mas eu acho que o apartamento que eu morava antes, o teto era mais baixo do que essa casa aqui. E aqui, ó, como vocês podem ver, acho que eu não mostrei aqui ainda pra vocês, né? Aqui vai ser o meu escritório e a gente agora sim tá simétrico, né? Porque essa porta era bem menor que essa. Agora eles abriram e vão colocar 2 portas imensas e mais largas também, porque esse canto era mais largo e esse canto era menor, agora eles estão bem simétricos, e no projeto vai ficar assim. Olha que coisa mais linda, gente, com a porta preta. Na verdade, no projeto, essas 2 portas não estão nem tão grandes quanto vão ficar, né? Acho que vai ficar até mais bonito, porque elas vão ficar enormes, assim, super imponentes nesse hall, né? A propósito, quem tá fazendo esse trabalho, como eu falei, é o carpinteiro, né? Tanto que quando ele veio, gente, deixa eu virar aqui pra mim. Tanto que quando ele veio fazer o orçamento, eu não sabia que ele fazia esse tipo de trabalho. Ele veio fazer o orçamento pro Boiserri, que eu não sei falar, eu vou falar em inglês, que é o paneling, né? Que são tipo essas molduras de parede, né? Então ele veio fazer o orçamento pro paneling, mas aí ele tava conversando com o James, não sei o que eles estavam falando, e ele falou, não, eu faço esses outros trabalhos. Eu acho que foi o James que perguntou, e o cara é super gente boa. Então ele acabou pegando esse trabalho dos panelings da casa, do meu closet, e tipo, de 50% do trabalho que precisa ser feito, ele consegue fazer. A gente vai ter paneling praticamente em todos os cômodos da casa, mas alguns vão ser mais imponentes, né, como no meu quarto, alguns mais singelos, mais fininhos, pra não ficar muito over the top, né, tipo, muito
Too much, cheguei. Deixa eu levar vocês lá pra cima agora. E a gente tem essa porta e por que não ter um balcone, né? Na verdade, são dois. Tem outro balcone ali. Mas aí a gente entra aqui e chega no nosso quarto. É um quarto bem grande também. A gente vai tirar, obviamente, esse papel de parede. Aqui fica o closet. E eu quero quebrar essa parede. Tá vendo que tem duas portas? Não sei porque eles fizeram isso. Acho que era pra dividir os closets. Mas esse vai ser só o meu closet. Então eu vou quebrar aqui, ó. E deixar uma coisa só. Não sei ainda. Preciso conversar com a arquiteta. Vindo pra cá é o banheiro, ó. Tá vendo? Só de quebrar essa parede aqui, ó, já amplia, né? Tirar duas portas que não tem necessidade, já amplia. Agora estamos entrando aqui. Gente, só hoje eles já cortaram... Eu não sei, né? Eu tô achando muito rápido, mas olha o que eles já fizeram, gente! Que tudo! O meu closet, quando eu filmei pra vocês sem nada, eu não tinha ideia que a gente ia ter essa ideia. Na verdade, a ideia não é minha, mas enfim... Ainda bem que alguém teve, né? Então, lembra que tinha um corredor aqui? Era tudo fechado e tinha um corredor... que dava pro banheiro. A gente vai fechar tudo isso aqui, ó. Aqui vai uma porta que abre pra cá. E tudo isso vai ser o closet, gente. Eu tô filmando com outra câmera hoje. Ela é mais próxima. Acho que vocês não conseguem ter uma dimensão do quanto ficou espaçoso. Eu tô, assim, chocada. Tá muito, muito espaçoso. Vou colocar o projeto aqui na tela pra vocês verem como vai ficar. Olha que lindo o projeto da Dayana. Aí no meio vai uma ilha, né? E esse closet, ele é só meu, porque as roupas do James ficam no quarto de hóspede, né? A gente tem 5 quartos aqui, só 3 pessoas morando, 2 ocupam o mesmo quarto, então ele guarda as roupas dele no outro closet e usa o outro banheiro. Este banheiro é só meu, mas depois eu mostro pra vocês. Mas fala se não vai ficar lindo. Esse quarto é muito grande, assim, tipo, a minha cama, ela para aqui e ainda dá pra colocar outra câmera e sobra espaço pra cá, quer ver? Deixa eu ver se eu consigo contar os passos com vocês. Passo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Quase 18. É muito, muito grandão. E aí, a Dayana, o que ela tinha feito? Aqui no meio, porque a minha cama para aqui, né? Ainda sobra todo esse espaço para cá. Então, o que ela tinha feito? Ela tinha criado um painel para a televisão vir aqui bem no meio e fazer uma divisão entre a cama, o painel de televisão e ainda sobrava todo esse espaço e aqui eu poderia ter a minha penteadeira. Mas eu gosto dessa amplitude do quarto, sabe? Dessa leveza, por ter esse espaço livre mesmo, né? Então eu decidi, porque a gente também nunca teve TV no quarto. Até pensei na possibilidade, mas a gente tem vivido bem, né? Então eu preferi não. Então eu quero colocar uma cadeira de descanso bem aqui no meio pra leitura. E aqui eu até gostei bastante do projeto que ela fez. Com o espelho, a penteadeira... Mas aqui o meio eu quero manter livre, assim, com uma cama bem bonita. Ficou bem clean, né? E eu acho que o quarto precisa ser clean, né? Um momento pra relaxar, pra descansar. Cores impactam muito nesse momento de descanso. Queria uma coisa bem clean, mas também eu acho que o espaço do quarto não pode ter muita coisa. Já tem o closet aqui, né? E eu fiz questão de fechar ele pra eu deixar minha bagunça lá dentro, né? E eu, quando vou me arrumar, eu faço uma bagunça. Então, pelo menos tem porta, não dá pra ver a bagunça aqui. Porque ambiente bagunçado, ele polui muito a nossa mente, né? Então, quarto clean, essa ala assim, bem livre, clean com uma poltrona aqui de leitura. Eu acho que vai ficar incrível. Temos um cofre ali. Eu guardava minhas joias, brincadeira. Tava dentro do closet, na verdade, anexado, assim, à parede. E aí eles tiveram que tirar, não sei o que eu vou fazer com esse cofre, porque é bem caro, mas não é muito bonito, né? Olha só como era. Olha só como vai ficar. Foi ideia da Dayana, né, pra ficar mais moderno. E aí eu ainda tô decidindo como eu vou fazer o final da escada, né. Ele continua redondo, tá vendo? Pra acompanhar essa região aqui. Mas as pedras da escada ainda não foram feitas, então a gente ainda tá decidindo. Então, o chão, o
bench is at 500 and then the sit back 200 mil for the shell, so that there's actually been a, you know, these aren't as deep as this is, you know? Oh, okay. So yeah, it's quite a big wall. Yeah, really cool, right? Yeah. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada. Tinha um ciclo aqui bem grandão, mas agora é quadra do teto ao fim. Olha só, gente! Aquele círculo, né? Círculo não, aquele canto oval foi embora. E agora a gente tem esse canto quadrado. Não sei se vocês lembram do projeto, mas o Kalakata vai subir aqui pra parede, né? Eles tiraram os curtains também. E ó, esse lado aqui eles também fizeram já. E aí a gente vai ter essa profundidade aqui, ó. Até que ficou uma profundidade boa. Cara, eu amei, amei, amei esse canto. Bem mais do que arredondado. Fora que deu mais espaço pra passagem do hall, né? Eu tava tentando lembrar o que era brick, gente. Brick é tijolo, né? E a casa é bem grossa, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, tem um tijolão aqui que vai até aqui. Então, algumas áreas são feitas de tijolo. E a porta, ela vai ter que ser quebrada. Tá vendo? Ó, bom que já tem a divisão aqui. Então, a gente vai quebrar pra subir com essa porta, né? Pra deixar ela maior. Só que a gente precisa de um builder. E ele tá vindo porque o carpinteiro que tá trabalhando com a gente, meu, esse homem é demais. Estão vendo que tá tudo limpinho, gente? Olha só. Não tem sujeira nenhuma. Eles limpam tudo antes de ir embora. Tô passado, o cara é demais, assim. Uma bênção mesmo. Ele que tá fazendo as compras da porta. A gente não tá tendo que se preocupar com nada. Graças a Deus. Tipo, Deus é bom demais. Porque a gente foi atrás de mestre de obra, né? De empreiteira. Só que ia sair, tipo, duas vezes mais caro praticamente o projeto do que se a gente fizesse sozinho. Mas o carpinteiro, ele tá sendo praticamente o mestre de obra, assim, pra gente. Que ele tá indo atrás de várias coisas. Do cara que faz as estruturas, do eletricista que a gente vai precisar. Ele que tá pegando tudo, sabe? As pessoas, porque ele conhece. Gente, fala assim, não é Deus, sabe? Então, assim, até nisso a gente tem sido abençoado. Eu tô aqui toda encapada. Tá um frio nessa Sydney. Quero saber cadê a primavera, aquela louca que falou que ia chegar em setembro, no começo de setembro. Até agora não tô vendo nada. Só deu a cara 2 dias e não apareceu até agora. Enfim, dia 2 e eu tô... Nossa, eu tô muito positiva, gente. Eu sou uma pessoa positiva, eu me considero uma pessoa positiva, mas eu estou, assim, muito, muito positiva, vibrando de alegria. Ele falou assim, olha, daqui umas 2 semanas, não sei se vai estar tão sorridente assim, não. Eu falei, vou, porque eu tô vendo evoluir, né? Quando você vê a obra muito estagnada, eu tava agoniada, assim, porque não começava. Mas agora que começou, pelo menos tá fluindo. Só o fato dele ir embora e os meninos limparem, sabe? A equipe dele limpar, deixar tudo limpinho antes de ir embora, já é, tipo, 50% do estresse reduzido. Gente, vou terminar esse vídeo por aqui, senão vai ficar enorme. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham conseguido sentir um pouquinho da emoção que eu tô sentindo, da felicidade e da ansiedade, né? No bom sentido de ver tudo pronto, tudo certinho, ver a minha casa tomando forma e o meu jeito. Se você tiver alguma sugestão, deixa aqui nos comentários, não que eu vá mudar nada que já está sendo feito, né? Mas se vocês quiserem, sei lá, sugerir alguma coisa que está em processo ainda, porque esse vídeo está subindo praticamente em tempo real. Eu também não vou ficar fazendo muito vlog semanal, porque eu gosto de ver as coisas prontas, né? Então, eu não gosto muito de assistir vlog que a pessoa, tipo, coloquei um tijolo, o tijolo tá pronto, ou o piso tá pronto, sabe? Eu gosto já de ver pronto. Então, quando, pelo menos essa parte que eu mostrei pra vocês, estiver pronto, eu volto aqui e mostro pra vocês. Ainda tem muita coisa pra acontecer, tem lareira que a gente vai fazer, tem os pisos, tem a cozinha, como eu falei, tem a terceira sala lá de cima, a segunda, essa sala, que vai ser a primeira que vai tomar forma, né? E eu vou mostrando tudo pra vocês, e eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, clica no gostei, se inscreve no canal, não esquece de acompanhar o Insta da casa, mais home, o meu também, e a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo, tchau!